cores, ó. Tá assim, viu? Se você quiser, bem mais firminho, mais alfaiataria mesmo, tem que entretelar ele todo, tanto o forro quanto a parte de fora. Então tem que estar tudo entretelado com entretela de seda ou de malha, tá? Aqui também no recorte, se você quiser fazer pesponto, eu não fiz não. Aqui, ó, no bolso, ó, eu já coloquei um bolso. Tá? Já tá colocado, ó. Aí à vista, né? Ó. Já tá aqui o bolsinho. Tá bom? E aí, nós vamos colocar agora o bolso do outro lado junto comigo aqui. Vou mostrar pra vocês, tá bom? Aqui eu já desenhei aonde eu vou colocar. Desenha com sabonete, se você tiver o giz de alfaiate, né? Aí, eu pus 19 centímetros pra cima, 2,5 da linha da cava, pra cá, tá? Então, aí, 6 quadros, 19, 2,5. E aí, agora, é só a gente ir lá pra bancada pra colocar. Ó. Aqui a minha aba, eu já passei, né? Já costurei. Agora eu vou afilar ela e virar e pespontar. Então eu faço assim, ó. Filo mais perto da costura. Aí eu viro e pesponto, tá? Aí você pesponta assim, ó. Pesponta não, você corta, né? Pra poder. Mas sem chegar na costura. Só nas voltinhas. E aqui, ó. Vira, passa no ferro e passa um pesponto aqui na beiradinha. Aí, aqui, o bolso, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos colocar o tecido. Assim, nós vamos ver qual que é o meio. Essa aqui é a parte da vista, né? A gente vê qual que é o meio e marca o meio do tecido. E vai fazer esse desenho aqui no meio do tecido da vista e no meio do tecido do forro também, tá? Pode ser da parte escura. No meio. Agora eu vou posicionar. Ó, já pespontei, tá? Vou deixar aqui no cantinho. Vou posicionar agora a minha vista. Ver se a costura tá para um lado, tá para lá, então deixa para lá. Tá? Aí, eu vou posicionar a minha vista primeiro. Ela tem que encontrar o desenho aqui, encaixar tudo certinho. Então, o desenho tem que estar encontrando. Você coloca o alfinete no final e vê se tá pegando no final aqui. E aí, você posiciona o resto. Você faz de um lado.
que eu acho que meu desenho ficou maior porque eu apertei, né? Mas o importante é tá pegando no meio. Tem que tá pegando no meio certinho. Aí a gente vai alfinetar e alinhavar aqui. Eu já alinhavei aqui, ó. Agora eu vou lá pra máquina passar uma costurinha em volta. Em volta do retângulo todo. Depois eu corto no meio e corto os ângulos. Eu passei uma costurinha com um ponto bem miudinho em volta. Agora eu vou cortar aqui no meio e depois cortar no ângulo até quase chegar na costurinha. Cortei, meus amores, aqui e cortei no ângulo. A gente deixa aquele triângulo ali, ó. Agora é só colocar pro outro lado. Assim. Tá? Aí a gente vai e ajeita tudo, passa no ferro. Eu vou passar no ferro pra ficar bem certinho aqui. Tá? Vou lá passar e mostro pra vocês. Aqui, ó. Essa aba, a gente já vai marcar 1 centímetro aqui e riscar de costura aqui. Que marca pra gente saber a margem de costura que vai pra dentro, tá? Você marcar e deixar. Eu vou passar e volto pra falar pra vocês o que que a gente vai fazer. Olha. Eu passei ao ferro, abri, aí depois, ó, eu já fiz aqui pra adiantar. Depois tá bem abertinho, a gente marca o meio e o meio da abertura de cá. E aí você vai só na vista passar com o ferro pra ela chegar bem aqui. Eu já passei pra adiantar, tá? Aí a gente põe o alfinetinho, ó. Até aqui no meio e o outro lado no meio também. Coloquei os dois lados ao meio. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar e tirar aqui na girofinete e tem um triangulinho aqui embaixo. A gente vai costurar tudo isso aqui na base desse triangulinho. Tá? Tá lá. A gente vai costurar aqui na base do triângulo. Do outro lado, a mesma coisa. Não vai costurar no blazer por fora, não, tá? Só o triângulo no bolso, ó, só. Então eu vou lá, vou passar as costurinhas e já vem. Eu já costurei, ó, o triângulo lá, né? E aí fica assim, tá? Agora o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que prender. Eu vou vir pelo avesso, vou colocar essas duas partes. Aqui é a parte de cima, né? Eu vou colocar a vista de cima virada para baixo aqui. Aí eu vou prender isso tudo para não voltar para lá, né? Aqui. E eu vou do esse forro aqui não, tá? Eu vou do lado de cá passar um pês-ponto. Aí eu venho aqui, ó.
eu vou pespontar bem aqui na beiradinha, igual eu fiz de cá. Tá vendo? Ele aqui em cima. Só que aí você já pode. A gente põe aqui. Já pode fazer o seguinte. Aqui, ó. Então eu vou lá e vou fazer o pesponto aqui na beiradinha. Se você quiser alinhavar, pode alinhavar também. Ó, pespontei aqui. Aí fica assim. Agora eu vou virar do outro lado. E vou. Parece que a vista ficou um pouquinho torta aqui. Eu vou ter que tirar e arrumar certinho. Aprendeu aqui, ó. Mas eu vou tirar certinho e arrumar pra vocês. Agora, minhas, vocês vão pegar a parte que tá à vista, que vai dobrar e encaixar aqui, ó. Dobrar 1 centímetro e passar uma costurinha. Aí já tá o acabamento da vista. Depois é só fechar o bolso, mas antes a gente coloca a pala. Aí você fica com a pala pra posicionar. Eu vou fazer o acabamento e vem com a pala. O acabamento aqui da vista pronto. A gente vai virar agora a peça. E nós vamos colocar a aba para depois fechar tudo. Então a gente encaixa a aba aqui dentro. E vem colocando aqui, ó. Bem costurinho o rumo da margem. Bem rente aqui o comecinho. Ó, a parte de baixo, então, eu já escondi, né? Aqui já fiz o acabamento. A parte de cima eu ainda não fiz, porque eu vou pôr a aba. Aí eu ponho a aba aqui, ó. Alfinetei, e aí é bom alinhavar. Pega uma agulha e alinhava essa aba aqui, ó. Tá? Depois que a gente alinhavar, a gente vai vincar, botar tudo para baixo e passar um pesponto lá do lado de lá, em cima do alinhavo, sem prender se for. Aí depois que a gente passar o pesponto com ela virada para baixo, aí é só virar para lá, esconder aqui igual fez embaixo e fechar o bolso. Ó, alinhavei aqui, né? Olha lá. Vou passar um pespontinho aqui. O forro, ó, tá assim, ó. Virado pra baixo, né? Aí eu vou pespontar, depois é só fazer o acabamentozinho aqui, igual a parte de baixo, tá? Aqui, ó. Ficou um pouquinho para cima, se quiser ajeitar no alinhavo para ficar igual, né? Que aí não fica tortinho. Os amores, ó, aí o acabamento tá assim, né? Um lado fica mais curto que o outro. Aí você é só juntar agora e fechar o bolso com a costura normal aqui, fechando todo o bolso. E é só isso, aí acabou. Aí não precisa fazer acabamento que tem forro, né? Ó,
Eu virei o bolso pra cá. Passei já, ó. De cá ficou assim, ao ferro, né? Aí agora, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos entretelar somente essa partinha aqui, ó. A gente vira pra baixo a vista e entretela aqui. Com o ferro, pressiona e deixa entreteladinha. A mesma coisa é o de baixo. A gente vira e entretela aqui. Nessa partinha aqui. Pra ficar durinho. E depois a gente vai posicionar aqui na metade. E posicionar na outra metade. E fazer um pesponto pelo lado de lá. Eu vou entretelar e mostro pra vocês. Já tá entretelado, ó. Coloquei entretela aqui. Aqui também. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai marcar o meio. Eu vou vir marcar o meio aqui, ó. Certinho dessa abertura. Tá? Marquei o meio de cá. Vou marcar o meio de lá também. Posso até fazer o risco vindo pra cá, pra ficar bem visível. Marquei o meio. Eu vou vir com a minha vista. Vou dobrar ela até o meio, até minha marcação. Aí eu vou vir do outro lado. Até minha marcação também. Tá? Aí eu vou pegar outro lado. E fazer a mesma coisa. Vou vir até o meio. E agora eu alfineto os dois. Vou pegar esse lado daqui. Vou vir até o meio. E aí eu alfineto os dois. Tá? Que eu vou fazer agora? Eu vou vir aqui e vou costurar a base do triângulo aqui. Então, com muito cuidado, eu tiro o alfinete e passo pra cá, segurando bem as duas partes. Então, ó. Eu vou costurar a base do triângulo aqui. Não vou pegar no tecido de fora, não, tá? Só no bolso. Da mesma forma, o lado de cá. Tiro com calma. O alfinete. E coloco a base dele aqui. E olha se tá tudo certo do outro lado. Agora é só passar uma costurinha. Com o bolso aberto. Você vai alfinetando e vendo realmente os meio centímetro. Eu já passei ao ferro, ó, tinha colocado uns alfinetes aqui para costurar, para segurar, né? E aí você vai
Ó, vendo se tá só o meio centímetro aqui certinho, alinhando e colocando os alfinetinhos, tá? Ó. Porque se ficar muito grosso, não fica bacana, não. Aí fica feio aqui. Aí depois que você alfinetar, é só você ir à máquina e passar um pesponto aqui, ó, em volta, bem na beiradinha, nos dois bolsos. Aí depois que passar o pesponto, eu vou mostrar como faz o acabamento da vista. Ó, é assim que ficou o bolso, né? Aí agora a gente tem que prender essa parte de cima aqui para não ficar assim solta. Aí a gente vem aqui pelo avesso. E vai virar essa parte de cima para baixo. Tá? Tô aqui pelo avesso, pega a parte de cima, viro para baixo. E vou prendê-la aqui. Antes, eu vou fazer aqui um acabamentozinho para trás. Aí depois eu prendo ela aqui, junto a todas essas camadas. Ah, ela esqueceu de falar para vocês. Agora eu vou segurar, antes de fazer isso, de fechar o bolso, vou segurar essa parte aqui do fundo do bolso e a vista para baixo. Aí eu viro com a vista bem esticadinha para baixo. O que que eu vou fazer? Eu vou fechar aqui o meu bolso. Ele ficar bonitinho. Fechei meu bolso. Aonde que der aqui, eu vou fazer um pesponto bem em cima desse pesponto de baixo. Aqui assim eu fecho o bolso, deixo ele bem bonitinho no lugar. E aí eu vou fazer um pesponto bem aqui nesse pesponto de cima. Não, bolso bem certinho, fechadinho. Aí, ó, vai pegar aqui, ó, só na vista, tá? Então eu vou lá e vou fazer outro pesponto em cima desse aqui, ó. Vou pespontar em cima desse pesponto de baixo, só aqui na parte de cima, para a vista ficar virada para baixo. Ó, já fiz, o bolso ficou bem seguro, tá? Aqui, ó. Ficou assim. Agora eu vou fazer o acabamento, virando 1 centímetro e costurando aqui. E esse lado vai ficar a mesma medida. Então, se precisar cortar o excesso, 1 centímetro, o tanto que precisar virar a costura aqui. E depois é só fechar o bolso com overlock ou na reta, porque vai ter o forro, né? Eu fiz o acabamento, coloquei viradinho. Não ficou do mesmo tamanho, não, mas não tem problema, não. Agora eu venho e fecho o meu bolso, tá? Aí eu corto o excesso de essas linhas depois, ó. Só vou fechar com a costurinha aqui normal, tá? Todo o bolso. Porque a gente vai forrar, então não tem problema. E agora o bolso tá todo fechado. E aqui ficou assim, todo bonitinho, certinho. É só cortar
as linhas e passar no ferro para sentar. Então, meus amores, aqui, ó, nós vamos fazer o seguinte. Já tá todo aqui montado, né? O bolso, ele tá assim. Nós vamos pegar e virar, ó. Eu fiz aqui as duas partes, mas eu vou mostrar pra vocês aqui. Com essa parte aqui. Essa aqui é a barra dele. Tá vendo? A barra. Nós vamos pegar essa aba aqui e dobrar pra fora. Aí, nós vamos fazer o seguinte. Eu deixei. Foi 4 centímetros de barra, tá? Aí, você vai alfinetar. E vai passar a costura 4 centímetros aqui. E aí vai desvirar. E depois a outra parte a gente coloca a mão da barra, tá? A manga. Ainda não embebi a manga lá, tá? Ainda vou. Aqui a manga nós vamos embeber e colocar lá. Antes de embeber a manga, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dobrar, ó, pra fora. A manga tá aqui, né? Eu dobrei pra fora e vou alfinetar pra gente fazer o arremate aqui, ó. Desses cantinhos. Do cantinho do botão, ó. E aqui. Aí depois é só desvirar também. Agora, meus amores, vocês cortam os excessos, tá? Tanto da barra quanto da manga. E corta, para assim, ó. E deixa mais rente a costura. Aí, essa parou, é só desvirar pra ficar embutido.